Oh, Helena, onde é que estás? Espera aí. E o que terá aquela torre de tão importante? Uou! Filha da mãe! Fogo! Vais morrer! Estou a ficar bom nisto. Isto pode dar-me ajuda. Ahá! O que é isto? Mesmo símbolo. Mas o que é que tem a ver com a torre?
Não! Com licença. Obrigado. Está bem. Onde raio está ela? Fogo! Vamos nós. Uou! Já te apanhei. Oh, bolas.
Bolas. Boa. Ah, boa. Mesmo que eu precisava. Aqui, vamos nós. Estes não são espanhóis, são ingleses. Uau! Fletcher, nós fomos até à Grande Torre. Peço que vá lá ter connosco. Francis Drake? Uau! Então conseguiste. Mas o que estavas a tramar? Estou eu!
Isto vai dar jeito. Aquela deve ser a torre do Drake. Como te sentes agora, herói? Para onde é que ela foi? Isto deve ter sido o Drake. Do que é que andavas à procura, hã? Muito bem. Isto já parece familiar. Os navios nunca largaram. Helena! Ei, ela está ali. Vejam isto! Oh, raios! Apanhámo-lo! Eu sei que não sou uma grande caçadora de tesouros como tu, mas duvido que encontres o Eldorado aí. Como é que te meteste nesta alhada? Por acaso até foi a tentar salvar-te, sabes? Oh, tão querido. Tijolo tradicional de ermito e estuque. Argamassa de cal. Mas como é que tu sabes tanto sobre isto? Episódio 4 do meu programa Arquitetos do Novo Mundo. Sim? Basta um puxão para arrancar estas barras. O quê? Não, espera! Tens a certeza? Sai da minha frente, Bodo! Chibatana, abre o raio da porta! Ah, não! Ei! Drake!
Eddie Raja. Devia ter adivinhado. Um documento fascinante, hein? Parece que este Sir Francis era meu colega de profissão. Não sejas convencido, Eddie. Sempre pronto a provocar, hein? Então é assim. Leva-me até ao ouro e até pode ser que eu te deixe viver. Só isso? É a tua proposta? Morrer agora, ou ajudar-te e morrer depois. Uma decisão difícil, mas sabes que mais? Prefiro morrer agora. Tá aí, Camo! Ouve-me bem, seu verme. Prometeram-me um tesouro neste maldito calhau. E agora os meus homens estão a morrer. Eles nem sequer podem ir lá fora mejar sem serem escoltados. E eu ainda não ganhei nada com isto! Eu estou a oferecer-te uma proposta justa. Ajudas-me a encontrar o tesouro e o último homem vivo fica com o ouro. E a miúda, claro. A miúda? Oh, Eddie, a miúda já foi embora. Já deve ter saído da ilha. Foi buscar ajuda. Tai Kuching! Nunca foste muito bom a fazer bluff. Eu vou encontrá-la, acredita. Não pode ser assim tão difícil apanhar uma miúda. Então, anda! Obrigadinho! Ei! Faz parto! Ok. Um bom trabalho. Obrigada. Ei! Ei! Buca Pintu! Segure-te!